amores, o vídeo de hoje é a tag de uma palavra só. Então, só vou poder responder uma palavra para cada pergunta. Então, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e dar aquele like para fortalecer aqui no canal. E comentar se estão gostando de vídeo assim, de eu falando muito e etc. E antes disso, eu tenho uma amiga parceira do canal, que ela resolveu fazer o canal agora há pouco e pediu pra mim ajudar ela a divulgar ela no meu canal. Então eu vou divulgar ela, vou deixar o link aqui na descrição. O canal dela é Caroline Silver. Ela traz vídeo de zoeira, contando o que acontece com ela no dia a dia e etc. É super, super, super legal o canal dela. Vão lá e confiram. Chega lá e comenta lá, vim pela Thay, dá um like lá, viu? Não esquece, dá um like. Então vamos lá as perguntas. Eu anotei aqui as perguntas, são 20, então vamos lá para o vídeo não ficar tão longo. Onde está seu celular? Gravando. O seu parceiro? Trabalhando. Sua mãe? Sala. Seu pai? Cemitério. Seu cabelo? Cabeça. Seu objeto favorito? Batom. Seu ex, inferno. Como está o seu quarto? Bagunçado. Sua bebida predileta? Coca-Cola. O que você não é? Falsa. Entre aspas, odeio falsidade. Então não sou falsa e não seja falsa, isso é muito feio. Se você tem alguma coisa pra falar pros outros, fala na cara dele. Se ele lhe magoou, fala na cara dele. Não esconde. Porque assim, você guarda muito o ressentimento das pessoas. E na hora, tipo, meu Deus, eu fico com ódio daquela pessoa. E tipo, a pessoa não vai saber nem o que ela fez com você, etc. Chega lá e conversa, não precisa ficar de falsidade. Tipo, olha, ela fez isso comigo. Aí eu vou pra um amigo e falo, olha amiga, ela fez isso comigo. Aí depois, a amiga fofoqueira e conta pra pessoa. Então, melhor do que falsidade, não existe. Então, vai lá, conversa com a pessoa e se resolve. Não adianta você ficar falando o que a pessoa fez, se o seu problema não foi com a pessoa que você tá contando, sim com a pessoa que você tá escondendo. Então, para de falsidade, vai lá e fala pra ela o que ela fez, se ela se considerar errada pelo que ela fez, pede desculpa e etc. Vamos continuar, né, que isso não tem nada a ver. Cadê o que eu não sou? Sua religião católica. O que eu estou fazendo agora? Gravando pra vocês. Gravando. Férias, tudo. Em cima da minha cama, a bagunça. Profissão, enfermagem. Quando você sorriu pela última vez? Agora. Livro Pedriletro. Eu não consigo falar esse nome. Não consigo. Meu melhor livro é Invasão. Ele é uma menina que escreve ele. Ele está, tipo, num Wikipedia. Ela escreve vários livros e tal. E, tipo, eu amo esses livros de, tipo, de o que acontece nos morros, o que acontece com os policiais, etc. Eu gosto muito, muito, muito de livro assim, entendeu? Muito de ação, então, meu predileto é... O meu melhor é esse. O seu medo. Meu maior medo. Morrer. Acho que o maior medo de qualquer pessoa é morrer. Morrer, né? Morrer. O que eu fiz por último hoje? Maquiei. O seu humor. Meu humor de hoje, estou relax. Foi esse, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Eu não segui a ordem 1, 2, 3, 4, que eu acho meio assim. Vocês vão acompanhando aí. Vocês vão ver as contagens na cabeça de vocês. E foram isso. E vai lá no canal da minha amiga, porque ela tá precisando mesmo de inscrito, ela começou agora. Então vai lá, dá um like no canal dela, por favorzinho. E é isso. Beijo. Tchau, tchau.